Pode falar. Sabe qual que é essa? Sabe? Não. Não vou perguntar pro Edgar, mas vou perguntar pra você. Parece café, mas não é. Parece. A folha, eu ia falar do... Eu tô falando, eu uso o Google Lens. Já. É. Parece graviola, mas não é. Parece... Parece graviola, não parece? Parece. Parece. Não é a temóia, né? A temóia da família. Eu vou lá. E tem ali, família, vai dar pra né? filmar, você vai dar um zoom. Ah, tô que... vendo, é a temóia. Não. Não é? Cadê? Deixa eu... Aqui, Toquinho, aqui tá os pitoticos. Ah, sim. Pode falar. Vamos ver aqui. Olha, essa aqui é o Ylang Ylang. Ylang Ylang. Ylang Ylang é uma planta lá da Indonésia, daquela região asiática do amor. E tem. É, é uma planta muito conhecida, assim, né? A planta mais perfumada do mundo. E ela tem uma. E a gente extrai o óleo das flores. Vocês deram sorte, porque elas acabaram de florescer. Deram duas flores. Estão ali, Toquinho. É flor. Você consegue ver? Tô puxando daqui, um pouco. Que você puxa. Uma florzinha, a flor amarela. Ela, eu vou vender. Ela mesmo, viu, Toquinho? Tá vendo? Ela tá meio verdolenta. É. Ela tá meio verde. Ela fica branca. Essa flor, ela fica amarela. Essa flor amarela, ela tem uma particularidade assim. Naquela região asiática, onde ela é ocorrência natural, na noite de núpcias, o noivo distribui pétalas de Ylang Ylang na cama das núpcias, para dar uma esquentada no... Não, é a planta do amor, ela desperta. Lado, né, do amor genuíno, o amor marital, o amor romântico, ela é para isso, ela é muito legal. Então, agora nós estamos cultivando essa Ylang Ylang para multiplicar e fazer hidrolato. Vocês vão experimentar hoje o hidrolato. Opa. Tá? Mas aqui você... Ela veio... Ela tá natural aqui? Não, não, ou não, já foi modificada não, não, já? Não, não, não. É uma planta... foi plantada. Eu ganhei essa... Não, digo assim, mas ela, você teve um melhoramento não, não, nela? Não, não, não. Que você ganhou? Não. É uma planta natural. É curiosidade, eu não conhecia não. Eu também não, imagina que eu ia imaginar que ele ia ter um Ylang Ylang. Ylang Ylang, é. Não, e agora... Mais caras do mundo. É, e agora nós estamos plantando para valer, sabe, Sandra? Ah, é? É? Porque assim, esse sítio aqui nós já fechamos. Em todos os espaços, são 60 mil metros, 30 mil de aberto e 30 de mato. Mas estão... Então agora estamos plantando num outro sítio para poder ter, claro, né, mais plantas para mostrar. Já.